seu desejo vai ser... Agora nós estamos aqui no Matuto Safari e vamos embarcar nesses carrinhos aqui, ó. Pra descer lá um pouco pela mata até chegar perto do rio, né? Certo, pessoal? Certo. É isso aí. Olha lá. E lá vamos nós. E lá vamos nós. Em breve. Vamos embarcar aqui, ó lá. Parece que essa brincadeira é gostosa. Eu vou ficar bem no sol, né? Caminho. É, divertido. Este passeio consiste em 3 etapas. Shakira. 3 etapas. A primeira etapa nós faremos com esse transporte elétrico de 2 quilômetros, 2 paradas e algumas explicações relacionadas à fauna e à flora local. A segunda etapa é um circuito a pé por uma trilha de 600 a 700 metros com bastante escadaria. Mas muita escaleira, pelo menos é obrigatório. Então, pessoal, tem bastante escadaria, mas não é obrigatório. Se alguém, ao chegarmos lá, não quiser caminhar, permanece sentado nesse transporte que levará até uma estrutura onde tem banheiro, vestiários, armários e lojas. Vocês pegaram o plástico do celular? Tá bom. É repelente? Ahí está. Nós que está aplicando huevos. Ojalá no te vaya a picar el murciélago. ¿Está ahí? ¿Es ese? Mátala con la cachucha. Mátala, hay que matarla. Con la cachucha, pero con decisión, niña. Mátala con decisión. Eita. Dá pra beber isso aí. Garganta de garganta. Tá gravando, né? Sucesso. Vocês querem repelente? Não, já tomei banho. Ah, não. Querem repelente? Ay, gracias, sí. Nós estamos antes do barco, tem toda a estrutura de banheiro, vestiários, armários e lojas. No barco nos dão 2 opções. Tem barco que molha bastante e o outro também. Nossa. Nossa opção de barco que molha Eu quero que... Eu nem tomei banho ontem pra aproveitar. Que atravesse o arco-íris dentro da cachoeira. É, a garganta do diabo, a gente tem que entrar lá. Son todas las palmeras que nosotros vemos alrededores, el palmito dulce, el palmito Ó, agora é VIP o barco aqui, ó. Só tem a Elite. A elite. A elite da Sul-América. Essa foi tudo. Ficou. A gente pega outro jipinho pra descer a trilha aqui. Ela moça fala muito bem, tá vendo? É claro, né, mãe? Melhor que você e eu. Chegou. Vamos agora pro embarque. Faz igual. Pá. Antigamente não tinha esse bondinho. A gente descia, tinha mais tarde. Acho que parece melhor se você
le remets. Ça me rappelle... Non, Vamos lavar o Peugeot. Ah, vamos nessa aqui mesmo, no meio. Vai aqui nessa aqui. Não dá pra filar aqui, ó. Hã? Não, tá bom. Dá sim. Opa, desculpa. Já chega molhado. O que há é menos. Fazer lá. É isso aí, pessoal. Abriu a torneira. Agora vai. Deus é mais. Que safado. Cara, é muito bom. Nossa, que delícia, cara. E eu tô. Agora não tô com nada, eu tô. E aí, Miguelzão, gostou, cara? Tô dependendo do ponto de vista, nada. Nem parece que a gente tava vendo uma cachoeirinha minúscula. Pois é, pois é. Oba!
Com o chapéu você não aparecia, ai, que tirava. Delícia, né, Miguel? Cara, sensacional. Agora vamos embora. Ensopado. Agora esfriou. Agora